And then reflash himself? Oh, that's but the problem though. Is the motherfuckers with the degrees and certificates. It'd be those motherfuckers that actually troll the most. Yeah, it seems like the guys that have no degrees and certificates are the ones giving you real answers but don't actually know anything. That's the cue, right? That's what you imagine. You're going to want to be rotating all They don't want to give up the res, though. They don't want to give up the res. It's coming. He's back up. And he's back down. Just like that. Oh, and he updrafted with the paranoia there. That is beautiful stuff from Aspas. Amazing. Amazing. Sendo fofo com a Nax. Gênio. Vai pro útil, a Shed. Olha lá, o Aspas tomou HS, um de vida, ele não pode jogar. Ai, tem que sobreviver agora o máximo possível, mas tem um choque em cima dele. Tá de pé, o Aspas não caiu. Enquanto vai tentando levantar, o Ashed conseguiu levantar! No Aspas. O Aspas com um de vida vem pela varanda. Olha onde tá o Aspas, gente. Olha onde. Ai, conseguiu levar mais um com de vida. Coisa linda, mano. Corre do adversário, Klaus, que tenta. Mas o Aspas abre o caminho dessa vez, né? O Ashed fugiu pra um lado, o seu companheiro fugiu pro outro. Vai pro útil, o Ashed, ele leva um, mas é trocado. O Aspas. Um de vida, meu Deus do céu, não bota mais a cara aí não. Tem que vai ressar o mana ali, né? Mas tem um choque em cima dele. Tá de pé. Nossa, ele fica... Não, nem vou ressar, não. Enquanto ai, ele tá tentando levantar, o Ashed conseguiu levantar. Mas o Aspas. Caralho, tinha spot, calma. Vem pela varanda. Caralho, moleque, que comparação é essa? Matou ele ainda. Corre do adversário, o Klaus que tenta buscar ele. E vai matar mais um se bobear. O Klaus vai ser spotado por aqui. Um clarão, a Shed tá louco. Cuidado, que é o boys aí, os BR aí, ó. É o carrasco. Vai querer ter aquele speed pra novamente. Mas toma, o toma! Aspas abre o caminho dessa vez, né? O Ashed fugiu pra um lado, o seu companheiro fugiu pro outro. Vai pro útil, o Ashed. Matou o carrasco. Mas é trocado. O Aspas tomou um HS, um de vida, ele não pode jogar. Tem que sobreviver agora o máximo possível, mas tem um choque em cima não, dele. Não, matou! Tá de pé, o Aspas não caiu. Enquanto vai tentando levantar, o Ashed conseguiu levantar. Mas o Aspas, com um de vida, vem pela varanda. Matou o Lurker, já vou falar, olha o Aspas. Aspas com um de vida. O cara tá com um de vida, velho. Mais um, ganha um. Meu Deus. Corre do adversário, o Klaus que tenta buscar ele. O Aspas já sabe o que tá rolando. O Klaus vai ser spotado por aqui. Não deu pra parar? Ah, não sei se eu vi errado, né, que a gente vê ao vivo aqui. De vida, velho! O Laut vai querer ter aquele speed pra novamente, mas ai. O Aspas abre o caminho dessa vez. Deitado com sucesso. O Ashed fugiu pra um lado, o seu companheiro fugiu pro outro. Vai pro útil, o Ashed, ele leva um, mas é trocado. O Aspas tomou HS, um de vida, ele não pode jogar. Tem que sobreviver agora o máximo possível, mas tem um choque em cima dele! Tá de pé, o Aspas não caiu! Imorrível, pô! Tá levantando esse cara, tá levantando! Conseguiu levantar! Beleza, Aspas! Mas o Aspas, com um de vida, vem pela varanda, busca esse abate e deixa vantagem. E onde tá o Les? Então, o Bido, o Les ele matou o Lurker, já vou falar, olha o Aspas. Olha, Aspas, o de vida. Mano, esse cara não morre, ele tá com um de HP. Dash, corre do adversário, o Klaus que tenta buscar ele. O Aspas já sabe que tá rolando. Opa! O Klaus vai ser spotado por isso aqui. Isso é um round, foda. Ficar pra trocar tiro. Com um de vida, o cara conseguiu. Isso foi um round, foda. Ah, não sei se eu vi errado. Got a dink off 1 HP from Aspas. Keep an eye on this weird jewel. Yeah, okay, that's it. Done from Les. Really nice kill from Les. That's what you imagine you're going to want to be rotating all They don't want to give up the res, though. They don't want to give up the res. It's coming. He's back up. And he's back down. 1 HP. Gets the extra kill. There's some craziness going on. Keep an eye on Les, though. Yeah, so this is a done round. He's in their spawn. But let's kind of see if there's any more kills though. No way, he's indestructible. Vai querer ter aquele speed pra novamente, mas o Aspas abre o caminho dessa vez, né? O Ashed fugiu pra um lado, o seu companheiro fugiu pro outro. Vai pro útil, o Ashed, ele leva um, mas é trocado. O Aspas tomou HS, um de vida, ele não pode. Pô, o Ashed tá com muita mira, mano. O máximo possível, mas tem um choque em cima dele. Tá de pé, o Aspas não caiu. Tem uns 4 meses isso. Era quando tu ia voar. O core é quase todo dia. Eu juro que eu não sei o que é isso. Aspas, o de vida. Mas me manda aí, por favor. Ganha um dash, corre do adversário. O Klaus que tenta buscar ele.
Se você quer continuar recebendo esse tipo de conteúdo, já se inscreve no canal, pro YouTube entender que você tá curtindo esse conteúdo, e não se esquece de passar no primeiro link da descrição pra dar uma olhada nas canecas do canal. E se você quer um modelo de caneca diferenciado, é só chamar a gente no Instagram. É isso, tamo junto.